eu, caminhão guinçou, quebrou. Aí os amigos caminhoneiros ajudando. Olha a fila de caminhão, olha. Ai, meu Deus. Os caminhoneiros tudo tá ajudando o Nilce. São tudo parceiros. Aí vai amarrar aqui pra encostar a gente reto aqui, porque fez um L. Molha aí, bota aí a coisa pra não molhar o celular. Ah, o seu acho que pode molhar. Pode. É. Pode molhar. Vamos lá, Nilce. Aí, os amigos. Os caras estão se molhando tudo pra ajudar ele. Ô, gente, Deus. Que Deus abençoe um por um. Olha a fila que o Nilce fez aqui. Pra lá também deve ter fila. Soltou. Aí, olha o Nilce lá. São gente boa. Vai, vai, vai. Que Deus abençoe, que dê certo. Tá indo. Tá, chega a estalar. Arrebentou. A corda arrebentou. Gente do céu. Ah, não, ela arrebentou. Arrebentou a corda. E tá caindo água. Muita chuva. Muita chuva. A gente tá aqui no meio da chuva, eu tô com medo de ficar dentro do caminhão. Duas prostitutas. Cada uma mais filézinha. Não posso deixar de mostrar isso pra vocês. Não faz eu rir não, vou me mijar. Vou me mijar. Já tá mijado. Meu Deus, eu não aguento, não posso rir não. Tá mijado. Ai, meu Deus. Não. Deixa eu cobrir aqui. Os caras estão tudo na chuva. E eu tô gravando. É isso que eu falei. Tem uma coisa lá. Chegou mais um homem pra ajudar. Chegou mais um homem pra ajudar. Um cabo de aço. Muita chuva, olha como é que os caminhoneiros são companheiros. Olha a fila de caminhão, gente. Só por causa do jacaré. Esse jacaré tá dando trabalho. O Nilce já se arrependeu de ter comprado esse jacaré. Tá dando só gás. Quebrou mesmo o eixo. Aí o rapaz arrumou um cabo de aço. Agora vai dar certo pra esticar ele aqui. Ainda bem que a gente tem seguro, né? Mas a gente vai ficar aqui toda a vida esperando o seguro chegar. Olha o cabo de aço. Tá estalando, mas tá dando certo. Aê, deu certo agora. Obrigada. Olha a fila, gente. Vamos ver a fila atrás do caminhão. Olha lá. Olha a fila. Meu Deus do céu! Olha aqui! Que fila, gente! Pronto! Embaraçou tudo! Agora a gente vai lá na muvuca lá. Os caminhoneiros são parceiros, estão tomando banho de chuva para ajudar o Nilce. Agora senti firmeza. Os caras pegaram chuva para ajudar o Nilce. Olha lá o rapaz que parou para ajudar, gente boa. Uhul.
Saindo fumaça da roda. Mais um. O Nilson que faz o caminhão acertando aí, ó. Tá sujando todo. Teve que esfriar a roda, tava pegando, fumaçando mesmo. Ah, até agora, ó. Não sei se vocês veem aí fumaça. Tava com cheiro de queimado, ele resolveu parar pra ver. Era a roda. O que que é, Nilce? Ele falou que a lona agarrou. Hã? A lona agarrou, deu essa lá. Tem como tirar? Cadê a luva? Ah, luva pra luva, porra nenhuma. Mas a luva é melhor, dá mais estabilidade. Me dá um martelo pra mim. Hã? Martelo. Tá ali na caixinha? Tá ali, ó. Tá indo a porta. Tá. Ai, não abre de jeito nenhum essa porra. Parece uma lagartixa. Parece não, eu sou o lagartixa. Mas o lagartixa, só que não tá subindo na parede não, tá saindo debaixo do jacaré. Ai, não aguento esse meu marido. Ai, que viagem, nunca mais eu vou esquecer dessa viagem. Ai, vai ficar na história pra sempre. Já consertou, Nilson? Ai, meu Deus, vamos embora então. Quero ver minhas gatas, Lilica e Sofia. Tô com saudade. E do meu filho, né? Em primeiro lugar, né? E da minha guizinha também.